deixar aquele somzinho. Fecha aí, amor, por favor. Fecha a porta? É. Sério? Aham. Que isso? Calma aí. Já começou aqui. Oi! Olá, tudo bem? Tudo bem? Tudo e você? Tudo bem, tudo certo. Obrigada por aceitar participar e obrigada a gente vocês aqui por convidarem. Obrigada a vocês também. É um prazer. Eu de vez em quando vou olhar aqui para esse lado porque eu tô com as perguntas aqui no computador. Tá bom. Todo mundo mandou pergunta, todo mundo tá querendo saber, ter dicas, enfim. Eu vou me apresentar rapidamente para você. Muitas pessoas já me viram ontem. Tem gente que estava achando que ia ser Alejandra, enfim. Eu sou Juliana. Eu trabalho e monto lá na equipe Alejandra Fernandes, aqui no Rio. Sou da área de marketing. Então, eu sou responsável por, enfim, todas as ações de marketing que a gente tem feito na escola. Eu estou buscando trazer referências e exemplos e pessoas que nos inspiram, né, para os alunos, principalmente da escola, conhecerem, ficarem mais próximos e tudo mais. Então, a gente escolheu e, enfim, de novo, obrigada. Sim. Então, eu queria que, por mais que muita gente te conheça, eu queria que você se apresentasse um pouquinho e falasse um pouco sobre o início, seu início no esporte, como você começou, quanto tempo, como é que foi isso. Tá bom. Para quem não me conhece, eu sou Giovana Paz, eu sou cavaleira amazona de adestramento, olímpica e mundial, eu tenho 22 anos e eu comecei o hipismo, na verdade, minha família não tem nada a ver com um cavalo, uhum. Nunca teve. Eu vi o Rodrigo Pessoa ganhar Atenas na TV, e aí eu olhei pro lado e falei, mãe, eu quero ir pra Olimpíada. Desse jeito. E aí ela falou, ah, legal, mas melhor dar uma treinada antes, né? Aí saímos procurando uma escola de equitação aqui na minha região, que por acaso uhum. É um lugar que já hoje em dia já é outro lugar, né? Não é mais o mesmo nome, uhum. Mas é 2 quilômetros de onde eu moro hoje. Ah, coincidência! Sim, 2 quilômetros, assim, do ladinho. E era pra ser uma coisa assim, meio de fim de semana, família, eu, meu pai, meu irmão, uhum. Minha mãe. Aí meu irmão já foi o primeiro a falar, não gosto disso, não quero. Aí meu pai levou um estombo também, falou, não quero. E aí foi indo eu e minha mãe, aí tipo, começou a ser uma coisa assim, ah, mãe, não quero só de fim de semana, me leva de dia de semana, depois da escola. Uhum. Isso eu tinha 5 anos. E aí ela foi se empolgando, ela foi se empolgando e foi virando nossa vida, assim. Eu e ela, a gente começou a viver nossa vida em função disso. E aí minha mãe é meio doida, deu 2 anos que eu tava montando, ela comprou o lugar onde eu moro hoje, que é meu Aras. Ai, sensacional. Mas vou te falar, muita gente também gostaria de ter os pais assim pra frente. Nossa, que incentivo. Isso é maravilhoso. Eu tenho muita sorte, porque um pai normal, eu acho que ia falar assim, você tá doida, né? Depois de 2 anos ainda comprar um Aras. Ela não comprou tipo um cavalinho, ela comprou um Aras. É. Né? Mas aí que ela também foi entrando no meio dos negócios, né, dos cavalos. Uhum. Então, hoje em dia ela é exportadora de lusitanos para os Estados Unidos. Então ela, além da minha carreira, ela foi direcionando a vida dela também nesse meio. Então uhum. Foi uma coisa que juntou útil ao agradável, entendeu? Sim, e nossa, maravilhoso isso. Acredito que muita gente que tá assistindo falou assim, ai pai, compra também, eu quero. Nossa, aproveitando então, já que você falou sobre isso, eu vou te perguntar como é, porque hoje você treina e tem os seus cavalos, tanto de competição quanto os que do trabalho e tudo mais, dentro de casa, né, basicamente. E como é isso para você? Como é que você sente isso? Como é ter os cavalos bem próximos a você? Você sente uma vantagem, tipo, sente mais sintonia? Como é que é essa relação? Ah, eu
eu não posso negar que é uma vida maravilhosa, né? Que eu tenho uma vida dos sonhos, realmente. Eu sei que eu tenho muita sorte. Mas, com certeza, é assim... Você morar com os seus cavalos, de alguma maneira, assim, você acaba sabendo tudo dele, né? Por exemplo, tem bastante gente que vem perguntar pra mim umas coisas assim, no Instagram e tal, mas ela não sabe nem responder direito o que acontece com a vida deles. Uhum. E eu sei tudo, assim, porque eu tô aqui, eu mando toda a logística do meu ar, sou eu que comando, né? Então, eu faço minha programação, eu decido a ordem que eu quero montar meus cavalos, é uma sintonia maior, querendo ou não, porque você vive uhum. com eles não só em cima, né? Você tem esse, esse chamegozinho de estar todo dia, de poder, se eu quiser agora, 11 horas da noite, ir lá ver eles, eu posso, entendeu? É, isso então, aí é muito bom, porque não, porque muito não bom, fica muito naquele... É, ah, eu só pode de 8 às 6 e, sei lá, segunda-feira não abre ou coisa do tipo. Então, isso aí é mas também tem suas desvantagens, né? Porque você tem que comandar tudo, assim. Então, sim. Tem, várias vezes tem problema, assim, acabou a ração. Se você monta numa hípica, é um problema que você não vai ter. Sua hípica vai resolver o problema. Eu não, eu tenho que ir lá, ligar pro fornecedor, falar, ai, pelo amor de Deus, entrega a ração. É, se acontece alguma cólica, também sou eu que tenho que atender. É. Tem suas, claro, são mais vantagens do que desvantagens. É, mas são coisas que acontecem, né? É, até falando um pouco sobre você até mesmo atender, você faz faculdade de veterinária, né? Ah, e básico. Como é que... Já tá acabando. Então, como é que faz? É até bom para você, é um estágio, sei lá, integral, né? É, minha vida é um estágio, né? Minha vida sempre foi um estágio. Entendi. Maravilhoso. E como é que você faz para conciliar a parte acadêmica, a sua faculdade, com seus treinos? E até voltando um pouquinho na época das Olimpíadas, que você tinha que ter mais competições, que, enfim, era uma rotina diferente. Como é que você faz para conciliar? Como é que funciona isso? Então, é uma parte um pouco difícil, assim, da carreira, né? Mas uhum. a Olimpíada em si foi um pouco mais tranquilo. A Olimpíada e o Mundial, na verdade, foi um pouco mais tranquilo porque eu tava com o cavalo aqui no Brasil, que era o Zíngaro. Uhum. Então, eu competi aqui mesmo, competi por aqui mesmo, então dava para conciliar tudo certinho. Entendi. Eu confesso que eu não sou a melhor aluna, não, da faculdade, confesso. Eu sempre dou preferência para os cavalos. Então, se eu tenho uma prova, da faculdade, mas tenho uma prova, uma competição dos meus cavalos, uhum. meu foco é sempre para os cavalos. Mas eu estudo numa faculdade que ainda bem é meio período. Então, eu consigo, eu vou de manhã para a faculdade e fico período da tarde montando. Mas muitas vezes já deixei de ir para a faculdade para ficar montando. Entendi. É porque tem muita gente... Esse ano, aqui agora... Com essa quarentena, não. Mas esse ano ia ser um pouco mais complicado, porque meu cavalo de competição mesmo, de alto nível, tá lá na Europa. Então, eu ia faltar bastante na faculdade. Já passei por poucas e boas com nota. Já tive que tirar 8 numa prova, porque eu perdi uma no começo do semestre. Não, não é fácil, mas... As faculdades até incentivam um pouco, né? Começam a abonar suas faltas, porque você mostra e tudo mais, mas não é a mesma coisa. Você perde matéria, perde um monte de coisa, mas faz parte. Senão, não tem como. Mas agora no nono semestre também não tem mais o que reclamar. Já foi. Já foi. Exatamente. E aproveitando, falando, o seu cavalo que fica lá na Europa é o eleito, né? Isso, e como é que você lida? E como é que há quanto tempo você tem ele? Como é que funciona essa questão de ele tá lá, você tá aqui? Quantas vezes você vai? Como é que é? E quando você chega, como é que é? Ele te reconhece, não te reconhece? Como é que é o treino? Você sente uma evolução? Ou às vezes é um passo atrás, depois dois para frente? Como é que funciona isso? Então, eu tenho eleito faz 3 anos.
E eu no começo ele estava com o meu antigo treinador, que era lá em Portugal, e depois eu mudei de treinador, ele foi para Espanha. Não é o ideal, eu confesso, sei disso, não é o ideal. O ideal era eu estar com ele, fazer conjunto, estar sempre junto. Mas é uma oportunidade muito boa para mim ter um cavalo lá na Europa. E eu também não queria largar, a minha faculdade para ir para lá ficar com ele. Eu vou fazer um dia, mas eu dei preferência em fazer a minha faculdade, terminar, porque a gente também nunca sabe o que vai acontecer, né? Deus me livre, acontece um acidente, eu não posso mais montar. Pelo menos eu tô num meio que eu gosto, que é a veterinária. Mas dei essa preferência por terminar minha faculdade para depois ir. É muito difícil lidar com a saudade, porque ele é um cavalo. Sabe aquele cavalo gente boa? Sim, que não te dá trabalho nenhum. Nossa, ele é só amor com ele. Então é difícil, porque eu queria muito ter ele aqui e queria ter filhos dele, queria cobrir minhas éguas com ele. Então essa é uma desvantagem dele estar lá. Mas, de novo, é sempre pôr na balança. Eu preferi ter um cavalo na Europa, tem vantagens, né? E eu confio muito, muito, muito no meu treinador. Então, eu sei que ele está fazendo o trabalho que tem que ser feito. Então, quando eu chego lá, claro, os primeiros dias é meio adaptação. Eu tenho geralmente poucos dias para treinar antes de entrar numa prova, por causa da faculdade. Mas ele é um cavalo. Assim, relativamente tranquilo. Como explicar assim? Ele é um cavalo que, se eu for na manha, assim, eu consigo pegar todos os jeitinhos dele. Ele é um cavalo bem da paz, entendeu? Claro que não é o que eu quero. Eu queria tirar o máximo dele, queria dar o meu máximo. Então, quanto mais tempo a gente tem, melhor. Mas, por enquanto, essa é a alternativa que eu arrumei, entendeu? Por isso que tá assim Ah, por mas aí enquanto. é temporário também, né? Daqui a Sim, é pouco temporário. vocês Por isso estão que juntos. eu não me preocupo muito, porque é uma coisa temporária mesmo. Entendi. Ah, é maravilhoso isso. E ter essa oportunidade de ter um cavalo lá e poder participar das Ah, é. competições lá. Eu tive a oportunidade de ver algumas competições em Portugal e é um nível também Ah, é, absurdo. não. Então, vale Nem se muito a compara. pena. Não, nem se compara, assim, é outro universo, né? Assim, não só o nível de cavaleiros, é um outro universo, o nível de organização de prova, todos os bastidores de uma prova, assim, é muito bacana. Tanto que eu tento sempre, quando eu tô numa competição grande, eu tento vir no meu Instagram mostrar pro pessoal como é que é as cocheiras, como é que é as coisas, porque é um mundo totalmente diferente. Sim, verdade. E falando sobre seu treinador, é o Paulo Caetano, se eu não me Não, o Paulo engano. Caetano era o meu antigo treinador de Portugal. Agora eu treino com o Cláudio Ah, Castilha. sim, verdade. E como é que é a sua relação com ele, em relação mesmo a treinador, ele ficar te olhando, enfim, o treinamento em si, como é que é para você ter um treinador que fica tão longe e que vocês se encontram eventualmente? Como é que funciona nos treinos e nas competições? Então, ele tem vezes que ele vem para me ajudar com os cavalos daqui, mas geralmente, como agora o foco era mais no eleito, eu ia mais. Então, ele acabava me treinando mais no eleito. Mas é um pouco de desvantagem também ter ele tão longe, porque é sempre bom, né, ter a pessoa por perto para mesmo sim, até numa dificuldade ele poder montar meu cavalo assim, ia ser muito bom. Mas eu consigo levar bem, já estou numa fase assim que eu consigo me virar bem com os meus cavalos, e caso eu tenha alguma dificuldade, alguma dúvida, eu filmo, mando para ele me responde, ah, Ah, faz isso, faz maravilha. aquilo. Então ele consegue ir me dando um apoio meio internet, mas Entendi. não é o ideal, mas é um ponto que eu já consegui manter, entendeu? Já consigo manter meus cavalos bem, mesmo ele estando longe. Ah, isso é muito importante. A gente, pelo menos eu penso assim, que é bom a gente também não ficar 100% dependente de um Ah, não. treinador, né? Porque tem gente que às vezes
fala, não, eu só vou entrar na prova, eu só vou treinar se eu tiver alguém do lado. Tem pessoas que preferem e que Não, lidam é melhor com sempre isso. bom. É sempre bom ter a pessoa ali do lado, numa dificuldade, é sempre bom. Mas é importante também você conseguir voar com as suas próprias asas, entendeu? É uma, eu acho, né? Exatamente. É, claro, ia ser ótimo se eu tivesse em todas as minhas provas aqui, eu ia adorar. Mas Sim, com certeza. chega uma hora que você já consegue falar, não, beleza, tô seguro o suficiente, vou conseguir entrar numa prova sem ele. Entendi. Ah, então, maravilha. E é como eu te falei antes, né? É uma fase. Daqui a pouco vocês Sim. estão um pouco mais próximos, fazendo os Sim. campeonatos lá na Europa. E, enfim, fica tudo muito Mal mais vejo fácil a por hora. lá, né? Mal vejo a hora. É, falando em competição, queria saber como é que é o seu perfil, antes de prova. Você geralmente fica ansiosa, nervosa? Como é que você lida com isso? Tem algum tipo de ritual, superstição, enfim, alguma coisa que você sempre faça ou é muito tranquilo para você? Eu hoje em dia eu sou bem tranquila. Eu não. É raras as provas que eu fico nervosa. É, já fiquei muito, já cheguei a ter que tomar chá de camomila para dar uma acalmada, mas isso já faz bastante tempo. Hoje em dia eu já sou bem tranquila, porque vem bastante gente conversar comigo também sobre isso. Ai, que eu fico muito nervosa, não sei o quê, mas eu fico pensando, poxa, mas você tá fazendo o que você gosta. É, Sim. você tá ali pondo sua cara a tapa, mas. Tudo bem, você faz isso que você gosta, ninguém tá te forçando. O cavalo é seu, você tá, ou se não é seu, você tá pagando pra estar tá montando ele. É, não tem por que ficar nervosa. Até porque é um esporte que ainda bem, o adestramento não tem risco, né? Claro, se fosse salto, é um pouco mais arriscado, né? Você põe. Os amadores geralmente jogam bastante acidentes, assim, mas o adestramento, ainda bem, não é esse tipo de prova. Então, eu acho que não tem por que ficar. Claro, você pode ficar ansioso e tal, mas nervoso, assim, meu Deus, não quero ir, não quero ir. Eu não Você ficou vejo muito por nervosa? quê, porque é uma coisa que você gosta, é uma coisa que você tá ali porque você quer. E você ficou nervosa, ansiosa nas Olimpíadas, no Mundial? Porque são competições, assim, de um Ah, outro sim, nível, não. né? Um Aí outro patamar. já é outro patamar, exatamente. Na Olimpíada, como foi a minha primeira grande, né? E sempre foi meu maior sonho, assim, falei lá na Olimpíada do Rodrigo Pessoa, falei, quero ir para a Olimpíada, era meu maior sonho. No dia anterior, eu tava assim, ai, vamos logo, ai, ai, não chega logo, ai, pelo amor de Deus, não passa, o dia de chegada não dá, sabe? Eu ficava assim. No dia em si, não fiquei nervosa, fiquei concentrada. Tentei me concentrar, não sei o quê, fiquei pensando. Uma coisa que eu gosto muito de fazer é sentar, assim, perto do meu cavalo e ficar pensando em todas as figuras, falar assim, ah, tem que ser assim, não vou cometer tal erro. Eu gosto de passar a reprise todo dia na minha cabeça e pensar, aqui é uma dificuldade, aqui eu vou fazer tal coisa, ali eu vou fazer tal coisa. É uma coisa que eu gosto de fazer. Então, eu fiz isso no dia da minha prova da Olimpíada. Mas é que eu tava tão, meu Deus, é a Olimpíada, eu tô tão feliz de estar aqui, que também não deu tempo de ficar nervosa, porque eu tava, meu Deus, é a Olimpíada. E aí Tava você fala, aí curtindo olha pro também, lado o né? melhor cavalo do mundo, aí passa pro outro lado o melhor cavaleiro, aí passa, não sei, aí você fica meio, meu É muita informação, não dá nem tempo de ficar Deus! Muito, nervosa, né? muito, muito. Não, não deu tempo. Eu tava mais ansiosa no dia anterior do que nervosa. E no Entendi. Mundial já fui Nossa. mais tranquila. É, porque já tinha passado também, né? Aí, nossa, mas é uma maravilha. E isso é muito importante. Eu vejo muitos atletas, inclusive atletas profissionais, que ficam nervosos no, no, na hora da prova e às vezes não tem um Muitos. rendimento tão bom quanto Sim. nos treinos, o quanto a gente sabe que poderia Sim. se dar bem, né? Então, esse seu jeito, maravilhoso. Até eu, às vezes, fico nervosa em algumas coisas básicas, e aí eu me vejo fazendo erros que não Que não era deveria, para estar. Não que... era para estar. Exatamente, é. Exatamente. Por Exatamente. exemplo, é muito comum o atleta ficar nervoso e errar a reprise. Que é uma coisa que, tipo, não acontece na vida. Não acontece na vida normal. Assim, é uma coisa muito. Assim, dá para ver que é nervosismo. Então, isso aí é maravilhoso.
você conseguir manter a calma e conseguir se Sim. concentrar naquilo dali, porque só Eu sou a sucesso. pessoa. Eu sou bem fria, eu sou bem fria. Até pessoal que me conhece fala: Meu Deus, ela parece a Frozen, se não me engano. Muito bom. E aproveitando algumas, gente, tem muita pergunta aqui que eles Tem mandaram ainda bastante. mais. Uma dúvida que o pessoal mandou é como você distingue os cavalos antes das provas? Se tem alguma dica, se faz alguma coisa especial, como é que você procura fazer isso? Tenho, eu tenho uma dica e eu acho isso aí um assunto um pouco polêmico. Vejo bastante cavaleiro, colega, aquecendo os cavalos e tirando tudo que tem para tirar do cavalo na hora do aquecimento. É uma coisa que eu, particularmente, eu, Giovana, não faço e não gosto. Porque eu acho assim, você tá lá na prova, não é agora que você vai ensinar seu cavalo. Se você tá fazendo a prova, é porque seu cavalo já sabe. Claro, eu particularmente, quando eu vou fazer. Eu vou falar do grande prêmio, que é o que eu tô mais acostumada. Tem algum exercício que você tem mais dificuldade? Eu vou tocar nesse exercício. Vou dar uma passada. Mas eu vejo o cavaleiro fazendo 10 piruetas no aquecimento. Tem necessidade? É uma coisa que eu particularmente não gosto. Eu não gosto, eu não acho legal, porque eu acho que. Eu aprendi isso na minha vida. Assim, cada exercício que você faz em casa, o aquecimento, é um exercício a menos que você vai fazer um dia numa competição. É uma coisa minha, assim, eu aprendi isso com o seu Orlando, o Orlando Facada, que foi meu primeiro mestre. Ele falava assim: cada trote alongado que você faz em casa é um trote alongado a menos que você tem numa competição. E eu acho isso muito certo. Porque não tem necessidade, você já vai fazer um grande prêmio, é uma prova super difícil, que exige muito do seu cavalo. Tem necessidade de você estar lá no aquecimento, tirando o couro do seu cavalo? Seu cavalo já sabe aquilo. Sim, Então, ou deveria saber, né? exatamente, eu gosto assim, toco nas coisas que tem mais dificuldade e vou dando uma, sim, porque no ali você não vai conseguir mudar muito o que você, os defeitos que já estava tendo. Não tem o que fazer. Ali você vai tirar o máximo que você pode dentro da prova. Você tira o máximo que você pode ali no aquecimento. Eu acho que dentro da prova a chance de você ir mal é grande. Acaba irritando também, né? Você fica irritado, tem gente, né, que fica irritado que não tá conseguindo fazer tão bem, acaba irritando o cavalo, então. Eu acho que você vai fazer um exercício, tá bom? Por exemplo, vou falar de pirueta, que é uma coisa que é um exercício complicado para o cavalo, é um exercício que exige muita reunião. Você faz uma pirueta no seu aquecimento, que é um exercício que você talvez tenha dificuldade. O cavalo fez mal? Beleza, vamos fazer mais uma. Agora, eu, Giovana, não gosto de ficar 10 piruetas. Pra quê? O cavalo já sabe fazer pirueta. Sim, você geralmente, o que você acha, e enfim, se você já fazia antes, fazer a sua reprise no aquecimento, o que que você acha disso? Eu não faço. Ou você Eu. faz só as figuras? Então, eu tenho o costume de, assim, eu. Por exemplo, no Grande Prêmio, tem as diagonais certas, né? De um lado é o dança-tempo, de outro é o dança-dois, a linha do meio. Eu gosto de fazer os exercícios para os lados corretos. Não Entendi. necessariamente faço na ordem. Então, Entendi. eu gosto. Eu geralmente toco quase todos os exercícios, quase. Assim, toco, não sei se você entende, toco, eu digo, faço uma vez, né? Eu geralmente toco pelo menos uma vez cada exercício. E gosto de fazer para o lado que é na prova. Por exemplo, se o alto Entendi. é do trote pro lado direito, eu faço alto do trote pro lado direito, entendeu? Mas Entendi. eu geralmente, mas respondendo a pergunta, eu não, geralmente não passo a prova, não. Entendi. É muito bom, porque tem gente. Eu vejo em algumas competições o pessoal fazendo. Principalmente o pessoal mais novo. Eu acho que é mais comum, porque até para ver se realmente está fixado Decorou. a. Se decorou Então, certinho. as provas mais baixas, assim, as categorias mais baixas, Iniciante. eu até iniciante, assim, ou até cavalos novos, eu até passo. Eu tô falando Entendi. mais a de São Jorge e Sim, Grande Prêmio, sim, sim. que exigem muito do cavalo, né? Então, você vai fazer duas provas no mesmo dia, não é legal. Eu não acho legal. É verdade. Muito bom isso. Vamos lá. Falando em prova,
Como é que você faz e se você gosta, como é que fala essa da parte do freestyle? Como é que tem gente que gosta, tem gente que não? Como é que você faz para escolher a música? Ah, do freestyle, eu não tinha entendido a sua pergunta, do freestyle. Isso. Então, eu tive poucos freestyles na minha vida, na verdade. Eu tento sempre ir num estilo de música que eu gosto, assim, que me deixa alegre, porque o freestyle é uma dança, né? Você tem, é o momento de diversão master, né, que você pode ter em competição. Então, eu sempre tento ir para um lado de uma música que eu goste e que combine. De alguma maneira, ou com a minha história com o cavalo, ou com o cavalo. Ah, maravilha. Né? Então, Adorei, tipo, sabia. eu tive uma. O Kyrdozinho era música meio latina, assim. Era meio a gente, assim. Muito bom. Outra pergunta aqui sobre o trabalho de cavalo. Quantas vezes você trabalha os cavalos e quanto tempo você fica trabalhando eles? Pergunta polêmica também para mim. Jura? Porque eu sou a pessoa que menos trabalha, juro. Eu sou Entendi. aquela assim que, tudo bem, meu objetivo é ensinar mudança de pé pro cavalo. Ou para qualquer outra. Eu sou aquela que aquece e foca naquilo ali. Vou focar na figura que eu tô querendo ensinar pro cavalo. Então eu acho assim, o cavalo fez bem uma vez, eu gosto de parar e falar parabéns, é isso, vamos para casa. Para no dia seguinte ele tá com aquilo na cabeça e falar: ó, ontem eu fui bem, eu fiz tal coisa, então se eu fizer de novo, vai terminar de novo. É uma coisa que eu gosto de fazer. Então eu trabalho pouco. Realmente é uma coisa Entendi. minha. Meu treinador até fica um pouco bravo, mas é uma coisa minha. Não sei explicar. Entendi. Eu monto meus cavalos o quê? 25 minutos, 30 minutos, 40 minutos quando eu trabalho muito. Quando meu Entendi. treinador vem, aí já é uma outra história, porque ele vai ter que dar uma polida no, no, nos exercícios, na prova. Então, aí já é um treino um pouco mais pesado, já exige mais. Mas eu faço durante os meus treinos, eu faço o suficiente para deixar eles em forma e preparados para o treino do meu treinador, com o meu treinador e para a prova. Entendi. Eu nem acho que seja assim uma coisa muito polêmica, porque são os seus cavalos, então você tem Não, que fazer o sim, que você. sim. Eu sei, mas é que eu vejo muito também pessoal trabalhando, igual aquilo que eu falei das provas, trabalhando 1 hora. Eu não gosto, assim. Ou a pessoa vai ensinar um exercício, fica fazendo, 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 fazendo até conseguir. Não é assim. Cavalo não é máquina. O cavalo, ele, tudo bem, você quer ensinar uma coisa, ele tá com uma dificuldadezinha, poxa, dá um tempo, deixa ele respirar, deixa ele pegar o processo. Você vai ensinar piafé em um dia? Não vai, não vai. O piafé você vai demorar um mês para ensinar para ele tá. Um mês, tô só um exemplo, não é? Mas você vai demorar dias e dias e dias e dias para você ensinar um exercício pro cavalo. Então, é um passo de cada vez, assim. Você chegou num dia, o cavalo tá com uma dificuldade, é uma coisa que eu gosto de fazer. Por exemplo, você vai ensinar mudança. Vou usar mudança que é uma coisa simples de entender. Você começa mudança simples, passo, galope, galope, passo, galope. Você vai falar, tá bom, agora vamos tentar a mudança de fato. Ele começou a fazer, ele fez bem. Aí de um dia, pode acontecer, o meu cavalo, eu tenho um cavalo aqui que é muito clássico, assim, um dia, do nada, ele simplesmente não consegue passar o pé na mudança. Não passa, assim, ontem tava lindo, hoje não tá. O que eu gosto de fazer é, eu volto um passo. Eu volto sempre um passo para trás. É uma coisa minha, eu gosto de. Tá bom, ele tá com dificuldade hoje? Vamos voltar um passo para trás, ele entender, pôr aquilo na cabeça, ah, beleza, o passo atrás é mais fácil. Então, e aí amanhã eu tento de novo. Perfeito. É basicamente o que acontece com a gente, né? A gente tem que lembrar que eles também têm sentimentos, enfim, tudo, não são máquinas Tem e muita gente que eu me deixa é uma coisa que me deixa triste, assim. Tem muita gente que confunde cavalo com máquina, e cavalo não é máquina, cavalo é
O cavalo é um ser Por mais vivo que eles e... sejam fortes e tudo mais, mas Eles são tem fortes, mas uma. até a vírgula, né? Porque também são os cavalos, são os animais, Sim. um dos cavalos mais, um dos animais mais sensíveis que tem. Exatamente. Então, passar do ponto é muito complicado E tem isso. cavalos e cavalos. Eu tenho um cavalo meu, que é o Bon Vivant, todo mundo que me conhece está cansado de falar que ele é o amor da minha vida. É, ele é um cavalo assim, você pedir qualquer coisa, assim, de qualquer nível, de alguma bem ou mal, ele vai fazer, porque ele é tão inteligente que ele nasceu ensinado. Assim, não sei explicar o que acontece, não sei a sorte que eu tive. Ele nasceu ensinado. E por outro lado, eu tenho um outro que é super difícil, ele demora meses para entender coisas simples. Só que você tem que ter paciência, você tem que entender que cada cavalo tem seu tempo, é igual criança. Tem criança que gosta de matemática, tem criança que não gosta. Exatamente. Isso aí é perfeito. O seu pensamento, tudo em relação a isso, eu acho que Sem faz uma chance. grande diferença na hora de você ver até o resultado. Você vê o resultado Sim. que você tem e vai ver. Você não vai ver só o que você está fazendo ali na hora, você vai ver o que você vem fazendo, né? Como é que Pode são ser os que o seus resultado treinos. demore um pouco mais, mas se você respeitar o seu tempo e o tempo do seu cavalo, a chance de dar certo é muito maior. Você pode É forçar até um bom. cavalo a aprender e ele pode no dia seguinte estar com uma lesão. E aí, você perdeu 6 meses. Exatamente. Aí Então o você cavalo perdeu. até perde o fio, né? Tipo, a Exatamente. cabeça muda e aí você perde o cavalo da mão. Isso aí Exatamente. é. Eu acho isso um pouco polêmico, bem, bem É, complicado, mas. porque tem gente que não pensa assim. Tem gente que pensa, não, é cavalo, tem que aprender. Tudo bem, tem que aprender. Mas, poxa, você também não aprendeu a andar em um dia? Exatamente. Exatamente. As pessoas, eu acho que os cavaleiros têm que ter sei lá, não é bom senso a palavra, mas perceber que cavalo não é máquina. E aproveitando, falando sobre isso, qual é o tipo de cavalo que você gosta? Que O você bom. dá melhor? Mas assim, são aqueles cavalos que são um pouco mais finos, delicados, os cavalos são um pouco mais brutos. Como é que se você precisa, quer comprar um cavalo hoje, vai procurar e tudo mais, como é que você avalia isso? O Eu que que você sou gosta? o tipo de cavaleira, eu tenho a tendência a deixar os cavalos sempre um pouco para trás da perna. É um defeito isso, mas eu reconheço meu defeito, né? E eu sempre tento sempre melhorar. Então, eu busco num cavalo meu, um cavalo que eu não precise estar empurrando o tempo inteiro, porque é uma coisa que é uma tendência minha. Então, eu gosto mais dos que são para frente da perna por natureza. Porque se você Entendi. for pegar um cavalo muito, muito para trás da perna, aí lascou, não vamos sair do lugar, né? Mas é uma Entendi. tendência minha. Então eu gosto mais dos mais para frente, mais finos, sim. Entendi. Isso aí é muito bom. Uma pergunta. Essa daqui a Bia me fez no WhatsApp, falou, pelo amor de Deus, pergunta para ela, que Ah, espero é que eu saiba como. responder. Não, como você trabalha o seu assento? Como é que faz para melhorar e chegar a ter um assento não só bom para você impulsionar o cavalo, mas assim bonito também de ver? Porque Tá. particularmente eu acho o seu assento bem bonito. Então Obrigada. Então, quando eu montava com o Orlando, faz tempo, muito tempo, eu era criança ainda, ele pegou, falou assim: agora você vai aprender a sentar. E aí ele tirou estribo, tirou sela e me fez montar. Eu acho que ele faz isso com todos os alunos, todos, todos, todos. Se alguém tem alguém assistindo for aluno dele. Essa pessoa vai falar que ele fez isso também. Ele tira a sela, ele tira tudo, ele deixa você na manta e com uma corda em volta da manta para a manta não escorregar. E ele faz você montar com aquilo ali até se saber sentar. Desse jeito mesmo que você está pensando. Desse jeito mesmo que você está pensando. Nossa, e foi sofrido, mas é uma coisa que é um trabalho que lá atrás foi sofrido, mas hoje vale a pena. Bia Então, tá bem que eu eu. acho que montar sem estribos é. Claro, tem gente que não vai conseguir ainda montar sem sela, porque realmente não, a gente está acostumado a montar com sela. Mas você pode cruzar os estribos por cima, e não precisa ser o trabalho inteiro. Você pode trabalhar seu cavalo normal e pega um finalzinho de trabalho
e tira o estribo, dá umas voltas no trote, porque você sozinha, sem o estribo, você vai ser obrigada a esticar o seu corpo e sentar, você não tem onde apoiar. Não tem como o que fazer. A Bia tá até falando aqui, a Alejandra faz bastante isso com as meninas lá. Foi muito bom você ter falado, porque eu só acho que assim, ai, de novo, ai, não sei o que. Não, é sofrido, mas é um trabalho que é muito legal fazer, é muito legal. Lá na frente você vai falar... E você faz ainda hoje? Então, você faz hoje trabalho dia, sem estribo? Não, hoje em dia não faço mais isso não, porque já muitos anos. É, já tô satisfeita com o meu assento de agora, mas tem cavalos que eu tenho dificuldade de sentar, é normal. É um cavalo. O Bom mesmo é um cavalo que tem andadura diferente dos meus outros. Eu tenho um pouco mais de dificuldade. Nele eu não tiro o estribo, mas eu sempre tento o máximo trabalhar de trote sentado. Sim. Porque automaticamente, uma hora, o meu corpo vai acostumar com aquele trote. Ah, então, muito bom. Então, meninas que estão vendo a live, já sabe. Tirem os amanhã estribos. Todo mundo ser estribo. Não, mas rezem... não é brincadeira, não. Foram 2 meses, pelo menos, que ele fez isso comigo, todos os dias. Então, e rezem pra ela não tirar a tela, tá? Um recado. Outra coisa foi... Ela falando, agora muito... não adianta, só ser estribo. Outra coisa que muitos iniciantes têm dificuldade de manter o apoio, o contato com o cavalo. Você tem alguma dica para elas? É um pouco complicado explicar sem estar em cima do cavalo, mas a primeira coisa é lembrar que o contato vem sempre de trás. Então, não adianta você agarrar na mão e torcer para o cavalo apoiar. Ele não vai apoiar, porque o pé dele não está trabalhando. Então, é tentar sempre empurrar de trás para frente, de trás para frente, para o pé do cavalo te dar o contato lá na frente. Seja você querendo mais alto ou mais embaixo, né? Pode ser os dois jeitos. Mas a primeira coisa é sempre lembrar que o seu contato vai vir lá de trás pelo você empurrando o seu cavalo para o seu contato. A mão está ali só para segurar toda essa energia que veio lá de trás. É difícil, então, eu falei que é difícil explicar. Não, mas assim, eu consigo ter essa ideia e eu acho que vai ficar até mais fácil de todo mundo entender. Assim, tem um monte de gente que não sabe o básico. Então, já começar amanhã, o povo já começa a perguntar. Então, isso é bem importante. Aqui, me mandaram agora algumas perguntas do tipo... com qual professor você ficou mais tempo? Nossa. Eu acho que foi o Facada que eu fiquei mais tempo, porque... Ele foi o meu primeiro, né? Eu acho que foi ele. Foi na ordem que tá, na verdade. Foi o Facada e depois... Eu não lembro quanto... Eu acho que eu comecei com o Facada com uns 7. E o Paulo Caetano foram 6 anos juntos. E agora faz 2 anos que eu tô com o Cláudio. Sim. Uma outra pergunta que é até bastante para alguns atletas... de ponta, se você faz algum tipo de acompanhamento psicológico e o que você acha disso? Eu acho importantíssimo. Quando eu fui para a Olimpíada, eu tive um acompanhamento bem rigoroso, assim. Eu ia 2 vezes por semana, porque eu acho que é muito importante ser um profissional. Ele consegue te direcionar, assim, o seu pensamento, o que você deve pensar, o que você não deve pensar, o que você... A gente ensina, inclusive, técnicas para quem fica nervoso, para quem... qualquer coisa assim, que possa acontecer na sua cabeça, ele é capaz de desviar o seu pensamento para o lugar certo. Porque, às vezes, você gasta energia mental pensando em coisas que não é para pensar. Eu já vi muita gente falar, meu Deus, mas e se eu errar? Mas e se eu isso? E se eu aquilo? E um profissional, eu acho que ele consegue te falar, não, se você errar, não. Você tem que falar, e se eu acertar? Sim. O que eu preciso fazer para acertar? Pra cima. É diferente. Eu acho muito importante. Hoje em dia eu tenho feito mais na minha vida pessoal do que na minha carreira.
Mas é importante sim, é importante sim. Mas acaba se entrelaçando, É, né? Eu acho não que é dá pra ser importante todo mundo singular, né? fazer. Não existe a Giovana Pessoa e a Giovana Cavaleira, é a mesma. Se eu tô, se a minha vida Sim. pessoal tá ruim, automaticamente o meu trabalho vai estar tá mal feito, né? Então, tá vinculado, não tem como separar. Sim. Até uma dúvida, que é, eu acho que, não sei se é tão frequente, sobre você já teve algum tipo de lesão, não os cavalos, mas você já teve algum tipo de lesão e alguma coisa relacionada a problemas na coluna, ou já tenta se prevenir, ou já Não, ficou algo do tipo? não, eu nunca tive. Eu tive um acidente, eu levei um coice, quebrei o maxilar, mas loucura, Coisas do. loucura, não, loucura. Quebrei maxilar, ai, foi péssimo. Mas lesão assim eu nunca tive, graças a Deus nunca. Já tive dores, claro, né? Já tive sim dor na coluna, dor no joelho, mas ainda bem, eu sou uma pessoa por enquanto saudável. É maravilha. Não, eu acho que o atleta tem alguns esportes que não tem muito, como é que eu posso dizer? Você mostra tanta lesão. Porque, por exemplo, É. eu já fui atleta de pentatlo moderno, são cinco modalidades. E eu já fui da seleção e tudo mais. Cara, treinava em alto nível. Imagina todos os problemas que você possa imaginar, tem. Acredito, Todos. acredito. Acredito. Então. Meu treinador Paulo Caetano, ele falava uma coisa engraçada. Ele falava assim: não tem nada menos saudável do que ser atleta de alto rendimento. É a pior coisa para a saúde de um ser humano ou do cavalo é ser um atleta de alto rendimento. Você tá sempre ali, né, pronto para ter um problema. O tempo inteiro dando É. 100% de tudo que você tem, então é meio complicado, mas eu não vejo um atleta tipo. É óbvio que tem muito esforço, mas eu não vejo um atleta de hipismo, do adestramento, ter Mas umas lesões tão. sim, não, tá Né? certinho isso. Mas mesmo assim, é uma coisa que eu não faço, eu deveria fazer, mas é que eu ainda não tive tempo, nem vontade. Mas é muito importante, na verdade, você fazer academia, porque eu acho que os grandes cavaleiros, para chegar lá com 80 anos montando, sem fazer nada, eu acho muito complicado. Porque querendo ou não, você não tá preparado fisicamente, né? Força, fôlego. Sim. Deixa eu abrir aqui, tem uma caixa de pergunta que o Tá pessoal bom. tá mandando. Tá bom. Qual foi o momento mais difícil da sua carreira? Teve algum Nossa. momento assim que você teve mais dificuldade ou, enfim, teve que fazer até escolhas? Isso é bem importante. Eu não sei dizer. Com certeza. É uma das maiores dificuldades, eu acho, que no hipismo, em qualquer modalidade, é a política. Teve muitas vezes que a política acaba sendo mais forte que a gente e dá um desânimo assim muito grande. Já pensei em desistir, já pensei em falar, ai, quer saber? Não adianta. Eu acho que a política é uma coisa que estraga muito. O nosso esporte que é tão bonito. A Eu gente não acho tem que como se eu fugir, tiver né? não tem como fugir, mas eu acho que se eu tiver que escolher uma dificuldade muito grande no nosso esporte, eu acho que é saber lidar com a política. Falando até sobre o esporte muito bonito, o que que te encanta na modalidade do adestramento? Por que você escolheu o adestramento como seu Não esporte? foi uma escolha, assim, ah, vou fazer isso. Fui guiada naturalmente, assim, me apaixonei naturalmente. Comecei numa escolinha de salto, mas não sei, foi Deus, eu acho. Porque eu realmente tenho zero talento para salto e ainda bem que eu vim parar no adestramento. Então, não tem uma Entendi. resposta muito, muito clara. Foi Deus. Vamos deixar aí no ar. Fui guiada, na verdade, foi Sim. porque logo meu primeiro treinador foi o Facada, né? E ele era do adestramento e acabou sendo a minha área.
Acaba puxando um pouquinho pro. Não, mas ainda bem, porque provavelmente eu ia ser um desastre. Eu sou mega medrosa, eu não ia saber, eu não ia ser um desastre no salto. É porque você falou assim, quando você falou que começou É, viu o Rodrigo com o Pessoa, é. Rodrigo, tipo, a gente pensava, Não sei sei. lá, eu queria É, não, não tem. saltar, enfim. Não tem uma resposta para essa sua pergunta. Eu não sei te dizer. Vamos fechar assim. Vamos lá, agora falando sobre o animal. Das raças de cavalo no mundo, qual que mais se adapta à modalidade? Qual que você acha que mais se encaixa? E se você acha que o lusitano está entre esses cavalos, entre Ah, essas tá. raças? Eu acho que, claro, falta muito ainda para eles chegarem no nível dos Warmbloods. Falta muito. Mas acho que com o tempo, com a experiência dos próprios criadores, ele vai chegar lá sim. É, não vai ser ano que vem, não vai ser daqui 2 anos, vai ser daqui 10, daqui 20. Mas é que eu sou suspeita para falar porque eu sou apaixonada pela raça. Eu crio, eu sou apaixonada. A palavra é paixão, não tem outra explicação, porque a gente sabe que eles não chegaram lá ainda, mas mesmo assim a gente cria e fala que é o melhor do mundo e é isso aí. Mas Ah, mas no fundo a gente sabe que o Lusitano ainda não chegou e que os cavalos europeus estão despontando ainda. Mas é uma coisa curiosa que eu vou comentar com vocês. Eu, na minha cabeça, eu como criadora, como cavaleira, enfim. Para mim, os Warmbloods, os cavalos europeus que mais se aproximam do Lusitano são os melhores. E os Lusitanos que mais se aproximam aos Warmbloods são os melhores também. Aí fica aí meu questionamento. Eu acho que é só uma questão de tempo e Sim, ter o também. direcionamento que daqui a pouco. Mas eu acho que é mais questão de tempo mesmo que o É, eu pessoal também acho que é tempo. vai. Então, Ah, perguntaram se nos seus treinos, eu até estou voltando alguns assuntos, mas é porque eu peguei isso aqui depois. Se nos seus treinos você sempre treina reprise ou sempre trabalha separado, ou mescla, ou, enfim. Muito raro eu fazer reprise em casa. Muito raro. Assim, quando eu tenho Entendi. uma prova, daqui uma semana eu começo a passar a prova. Mas é aquilo que eu falei do aquecimento também. Eu gosto de fazer. É, eu já tenho a prova na minha cabeça, a reprise na minha cabeça, e gosto de treinar os exercícios pro lado dos exercícios. Não sei se consegue entender o que eu quero dizer. Tipo, é uma coisa que eu gosto de fazer, é fazer a diagonal do galope daquele lado é para aquele lado, então eu faço sempre para aquele lado. Mas é muito, muito difícil eu passar a prova assim nos meus treinos do dia a dia. É só quando eu tenho uma prova em vista. Mas os Entendi. exercícios faço sempre. Assim, bem importante, né? No Sim. caso. Quais são os seus próximos objetivos? Quais Então, são? meus objetivos agora é me formar, primeira coisa. Mas do esporte, eu vou focar bastante no Mundial, no próximo Mundial. E agora que deu uma adiada na Olimpíada, eu vou sim, talvez, tentar. Não excluir essa possibilidade, não. Como não tinha adiado, eu tinha recuado, eu tinha falado, não tem condições, meu cavalo nunca fez do Grande Prêmio, eu não vou tentar. Né? Até porque é Entendi. loucura você tentar ir para uma Olimpíada fazendo duas provas, não dá, é impossível. Mas agora que Você iria com adiou, eleito, né? sim, com eleito, ele é um cavalo novo, né, e nunca estreou nessa prova, então eu pensei no bem-estar dele também e pensei na carreira dele também, é um cavalo novo, ele pode chegar a fazer mais de uma se for. Se ele tiver qualidade para isso. Então eu pensei também na carreira dele, para não queimar a carreira dele. Então eu teria recuado se não tivesse adiado a Olimpíada. Então para mim foi positivo. Sim, então tem um pouco mais de tempo e chance Mas de, de né? qualquer jeito eu vou focar no Mundial. Meu foco mesmo é Mundial. Se por acaso der uma paradinha ali em Tóquio, a gente vai. Achar ruim, né? Se por acaso der, eu tento, mas o meu foco mesmo é o Mundial. E o Bon Vivant, que é o meu
O amor da minha vida. Eu quero. Ele é dono de toda a minha atenção nesse momento. Ai, maravilha. É, você continua montando o Zingaro, né? Oi? Tipo, você continua montando o Zingaro. Não, Ele ele tá aposentado. tá. Não, ele tá aposentado. Ele tá parado, na verdade. Entendi, então. Ele tá. Entendi. Ele... De vez em quando dou uma voltinha ou outra, mas tadinho. Ele já fez tanto por mim, ele é demais. Então, eu falei, ah, ele merece um descanso. E tá curtindo a vida Ah, dele. maravilha. Mas ele é um Muito cavalo bom. muito fácil também, que qualquer coisa era só ele em um mesinho, dois mesinhos, ele tá em forma. Até porque já Entendi. sabe Mas tudo. eu digo até assim, em relação a em casa mesmo, se você fazer Não, então, aqui em casa as mesmo, coisas mais relaxadas. não, eu não monto ele Entendi. não. Ele tá aposentadão. Vida boa. Vida boa, exatamente. É, como é que você enxerga as categorias de base hoje e você acredita que o esporte está crescendo? O que que você acha em relação ao pessoal que está iniciando agora? Se você tem reparado o movimento maior do pessoal mais novo Com e certeza. até da qualidade do trabalho dos cavalos e das montarias. O que que você Então, acha em relação a isso? as categorias de base, elas são tudo, na verdade, né? Se você parar para pensar, é de lá que vai sair o próximo Cavaleiro Olímpico. É, eu acho que a gente está numa fase um pouco complicada. Porque, por exemplo, na minha época de criança, de mirim, mini-mirim, eu. Era muita criança na minha categoria. Na minha categoria, ou assim, crianças em geral. Putz, tinha muita gente. Tinha eu, tinha o Antônio Oliva, tinha Vitor Ávila, tinha a Laura Loeb, tinha a Isabela Piovesan, que era do salto, que hoje é do salto. É, tinha tanta gente, assim, não dá para contar. E hoje, pelo menos aqui no circuito de São Paulo, tem uma criança na Júnior, uma criança no, na Mini Mirim. Então, eu acho é um pouco triste, né? Porque é dali que vai sair. Então, eu acho que o esporte vai crescer, está crescendo, né? Mas eu acho que está muito devagar. Eu vi, por Entendi. exemplo, eu já vi criança, assim, sei lá, 10 anos de idade, sendo eliminada da prova porque o bridão era errado. Poxa, meu, jura? Você vai eliminar uma É criança essa de 10 parte da anos? política Ah, que é. eu acho um absurdo. Você vai eliminar uma criança de 10 anos, poxa. Nessa Aí eliminação, você desestimula, pode né? ter perdido um mega cavaleiro. Entendi. Complicado isso. É, a gente aqui na equipe Leandra, a gente busca, assim, a Leandra, ela é do adestramento, ela já monta desde pequena e tudo mais, e quando ela comprou o Almansor, que é um Lusitano, daí que a Sim. paixão aflorou. Que Tipo, bom. ela ama, é apaixonada pelo Lusitano e pelo adestramento, e lá todo dia incentivando o pessoal a começar e a ir para a prova. Eu lembro que eu fui para um brasileiro que do Ares, da equipe, só tinha eu indo. E hoje eu já vejo, tipo, a gente lá da equipe já vai bem mais criança, vê o pessoal já Eu até acho com muito um importante. olhar. Até com um olhar já de querer fazer carreira, de querer chegar a níveis mais altos, e é importante a gente incentivar eles, né? E Sim. tudo mais. Daqui a pouco, quando chega, só vou te explicar, quando chega 1 hora de live, o Instagram, ele acaba assim com a gente. Eu queria então que você mandasse um recado, um conselho para os alunos que estão começando, que estão começando a se interessar pelo adestramento e até os que querem ter uma carreira e, enfim, chegar até esses níveis mais altos do esporte, do adestramento. O que que você diria para eles? Tá, Aconselharia? é um conselho que eu dou para todo mundo. Primeira coisa, compra um Lusitano. É sério, não é brincadeira. É o melhor cavalo que você pode ter para iniciar. Assim, não tem, é assim, fora de discussão. Na minha cabeça, é fora de discussão. Para você começar, tem que ter um bom Lusitano, um bom professor. É, e a segunda coisa é. A segunda coisa são duas coisas, na verdade.
É sempre pensar em longo prazo, sempre pense em longo prazo, qual que é o seu objetivo lá na frente e escolher uma linha. Eu já vi muita gente boa se perder porque ficava pulando de galho em galho, sabe? Não digo um treinador só, não é isso. É uma linha. É, entendi. Por exemplo, eu fui bem pro lado Portugal, Espanha, assim. Não tô falando que não gosto da equitação dos outros, não é isso. Mas foi a linha que eu escolhi, isso até por estar próxima do Lusitano. É, então, seja qual for a linha que você escolher, segue ela. Não fica mudando de galho em galho porque tal pessoa foi melhor, porque tal pessoa é isso. Confia no teu taco, confia na linha que você escolheu. Porque se você fica mudando muito, é muito complicado. Eu acho muito complicado. Porque, claro, você vai fazer uma clínica com uma pessoa diferente? Faz, tem que fazer, não é isso. Mas escolhe uma linha e segue essa linha. Entendi. É o conselho que eu dou. E sempre pensar em longo prazo. Assim, não pensa na prova da semana que vem. Pensa, pô, daqui 10 anos quero ir para a Olimpíada. É. Essa aí é o que todo mundo devia, assim, eu acho que pensar, não no sentido de, tipo, de sempre se dedicar e dar o melhor. Uma última pergunta é, se você pudesse emprestar uma característica sua, qual seria? Se eu pudesse o quê? Não entendi, desculpa. Emprestar uma característica sua para uma outra pessoa, para um outro atleta, enfim, o pessoal que está começando. Qual seria a característica da sua personalidade, enfim, que você emprestaria? Eu acho que eu emprestaria a minha frieza, aquilo que eu comentei com você. Eu emprestaria, é uma coisa que eu acho que atrapalha muitos atletas e é uma coisa relativamente, que para mim é natural, eu sou assim. Então é uma coisa que eu acho legal, acho que ia trazer vantagens para muita gente. Entendi. Bom, Giovana, já está finalizando aqui o tempo que está aparecendo para mim. Eu queria te agradecer por ter aceitado o convite. Principalmente eu, que sou da área do marketing, vejo que você está muito ativa nas redes sociais, que você tem postado bastante. Isso é muito bom, a gente acompanha, não só eu, como todo mundo da equipe. É um esporte tão pequeno, né? Um esporte tão, tão fechado, assim, eu tento ao máximo compartilhar, mesmo que seja coisa errada, eu tento compartilhar o máximo possível, porque de alguma maneira traz algum conhecimento para alguém. Sim, exatamente. Então, mantém, que a gente está seguindo, a gente está vendo. Muito boa sorte em toda a sua carreira e Muito seus próximos obrigada. objetivos. Obrigada pelo convite, foi um prazer. E é isso aí, a gente vai se esbarrando, a equipe, você, quando a gente vier em Tá São bom. Paulo, todo mundo vai parar, pedir para tirar foto, enfim. É, Se eu tá. sei. Eu adoro, pode vir sempre. Obrigada. Obrigada a você, Ju. Tchau. Tchau.